apavorada da intro, deixa pra lá. Que hoje a gente vai fazer a primeira fogueira do canal. A gente vai fazer uma fogueira aqui? Sim! Maria, acertei? Vamos fazer fogueira. A gente vai ter que pegar? Cuidado afundar no matão aí, ó. Também tem. Daí, Patiané. Cuidado que ela espinha o dedo da gente. Tá. Espera aí, espera aí. Esse aqui é o peão. Não, ó, dá a lanterna pra gente pegar o negócio. Grava. Aqui, ó. É só apontar pra mim, tá bom? Tem que ser muito, hein? Ó, mais um pouquinho. Miguel, casa, sai daí, casa. Ó, tem que ser muita garra. Aqui, ó, peguei. Não, mas tem que ser muitas. Toma. Ah, tem mais aqui, ó. Cuidado machucar o dedo aí. Machucando o meu. É, então. Cuidado. Aqui, tem ó, que pegar eu na seguro debaixo dos pontinha. espinhos. Tá gravando ainda? Tô. Deixa eu ver. Mostra pra mim. peguei mais um. Tá gravando. Tô aqui, ó, galera. Daí. Segura. Estão levando, olha, gente. Essa lanterna que você tá sendo um bosta. Eu estou gravando um vídeo no YouTube e você que está sendo... Toma. Não, sai daqui. Vamos guardar, vamos jogar tudo pra cá, gente. Daí a gente, daí quando a gente chegar... Ai. Achei um aqui, gente. Gente, eu tô com cagaço geral de ficar aqui. Alguém, por Eu favor, seguro a câmera, vai, a grava. Eu câmera. preciso pegar meu chinelo. Vai pegar teu chinelo? Gente, tem muito aqui e a tia não tá vindo. Ela vai vir aqui daqui a pouquinho pegar, que ela foi levar lá pro lugar que a gente vai fazer a fogueira. Sim, gente, uma fogueira. Eu vou... Eita! Então, a gente já tá fazendo uma pilha! Olha aqui. Como é que nós vamos levar isso aí pra lá? Eu falei pro senhor pegar o carrinho do vô. Não, nós temos que pegar aqui, ó, na pontinha, ó. Cada um pega uma pontinha e leva, ó. Então, vamos pegar na pontinha, né, Miguel? Eu peguei. É na pontinha, ó. Eu Pega peguei. do outro aí. Eu acabei de pegar. Ah, já gravar? Aponta. Ai, caramba, eu tô seco. Vai, muito na Aí pontinha. como eu peguei. Olha quanto lá, perto do João. Isso, vamos lá. Vamos, João. Vamos, Rafael. Tira as colinhas, tira. Não. Cadê a câmera? Tá aqui comigo. Coitado, tio. Não compra escolinha, não. Também, tio. Não tem mais. Por quê? Mas Não que tem aconteceu? aluno, só tem velho que mora no bairro, não tem mais criança. Ó, gente, tá gravando ainda? Deixa eu ver. Mostra pra mim. Tá gravando sim. Gente, estamos chegando ali, vamos pra lá onde tá aquela Está muito escuro. É, dá aí pra mim que eu não vou gravar. E o vídeo não é os breus mais escuros da América. Vamos gravar aqui o chão. América Latina. Tá, dona Liz. Da América do Sul, não. Ó, gente, estamos chegando. Isso aqui não é vídeo do Renato Garcia, porque meu nome não é Renato Garcia. Meu nome é Chão. Ó, ele pegou o carrinho, maravilha. Bip, bip, bip. Lá ele vai. Vamos, filho. Nossa, o negócio vai tombar. Cuidado, João. A gente vai pegar e enfiar tudo aqui no carrinho Aqui, ó. e ir embora. Olha aí. Tem mais aqui. A gente vai pausar, quando tiver cheio a gente volta. Gente, mal enchemos o carrinho ainda e o pessoal já tá reclamando da minha vida. Sim, eu também reclamo de mim mesmo. Gente, tem muito, eu acho. Não. Ó, música, só pra animar o pessoal. Vamos deixar Chegou alguém? Tá tocando. Olha ela que está tocando. Vamos Ela- deixar ele alto. Vamos, Para! Olha como eu toco bem. vamos encher hoje. Peguei Fogueirão. frente. Ih. Não, segura aqui. Segura aqui. Olha o tamanho dessa lanterna. Minha. Eu vou levar lá. Ó, Eu preciso segurar a lanterna, gente. Eu tô sem luz. ó, acompanha comigo aqui que eu tenho a luz da lanterna do celular. Eu quero a lanterna. Tá. Gente, voltamos a não chegar em nada que está na nossa frente. Já chegou mais uma pessoa, gente. Estamos indo. Gente, acho que isso tá bom. Pega mais. Acho que já tá bom, vou perguntar. Vou perguntar lá. Pum! Já tá bom de madeira que eu tô gravando um vídeo pro YouTube? Nossa senhora. Ah, parece que eu vou apagar no star. Verdade. Eu tô gravando um vídeo pro YouTube, hein? Não pode, peraí. Posso gravar? Posso postar no YouTube? Hã? Posso postar o vídeo no YouTube? A gente catando madeira, abrindo a fogueira? Pode, mas você
Eles filmaram vocês? Ah, estão filmando aqui. Eles filmaram vocês? É. Você tem que encontrar a lanterna. Tamo indo aí, ó, Rafael. Só conseguiram isso aqui até agora? Não, não pode isso daqui, tem que ser seco. Tem que ser espinhudo. Grande, legal. Olha aqui. Só eu tô tirando daqui. Olha isso, velho. Desculpa, pô. Olha isso, meu irmão. Gente, vamos ter que catar mais. Eu vou pausar aqui de novo. João, tia já falou que tem bastante. Ah, então tá bom. Coloca isso daí no carrinho e vambora. Ei, caramba. Tô Eu bem. vou dirigir, porque eu sou zeloso. Pega ali, ó. Ah, não, aquele negócio não. Ô, meu. Rafa! Vem, Rafa. Tchau. Acho que eu tenho uma farpa no meu... Dá a lanterna aí, eu vou guiando tu pela frente. Pode deixar. Aqui, ó. Ó a lanterna do meu caminhão. Ó, legal. Rafa, para de graça. Ó o caminhão. Ó eu. Ó a estrada. Ó a fogueira. Ó a fogueira. Nossa senhora, hein? Só pinhão explodindo. Ih, Eu vou precisar disso pra fazer uma tocha. Explode. ih, vai virar. É só pra colocar uma tocha. Ih, tem pinhão aí, eu vou com os pinhão, vou pegar um pouquinho de pinhão. Não, ela Vai vai fazer assar, o pinhão, vai vai assar o assar. pinhão aí, ó. Vamos lá. Procurando câmera pra minha prima. Procurando lanterna pra minha prima. Procurando lanterna pra minha prima. Oi, mãe. João, já deixa a lanterna aqui que vai estar usando. Que lanterna? Precisamos de luz. Vai estar usando de luz. Precisamos de luz. Vou dar nada, meu. Não sou escravo. Tchau. Né? Rapidinho. Por que é o que tu vai fazer? Isso aqui é sagrado, meu irmão. Cadê o Miguel? Tá lá fora. Só... Deixa eu pegar o prato, eu quero pegar minha blusa. Gente. Eu amo essa coisa. O que é isso aqui? Não, meu, dá aí, meu. Cara, não, eu tô falando sério, meu. Dá. Do lado da mochila. Dá o cooler. Dá o cooler. O que você quer fazer com o cooler? Não, eu só vou Cara, eu tô com medo de estar caindo no fogo, meu. O celular do meu irmão tá aí dentro. Ô, sabe? Gente, vamos acender fogueira. Não, vai colocar Miguel. Vamos botar fogo no meu cooler. Vamos botar fogo no meu cooler. Rafael. Ó, tá chegando, gente. Tá chegando. Ó, chama. Ah, vou estar em você. Sai daí. Ah, chapião. Olha a chama, meu bem. Cadê, né? Já colocou o pinhão por baixo? Cadê o pinhão? Já tá tudo ali dentro. Tudo lá embaixo, né? Ó, que lindo. Olha que lambança. Toma, mas é. Olha que ela faz lambança, cara. Não, os caras querem fazer fogueira também, eu tô ajudando eles. Ajudando. Eu falei pra Ney pegar lenha do seu pai lá atrás. Lá. Ah, mas pinhãozinho também é saboroso. Mas tem ninguém ali dentro. Ó, que fumaceiro. Ô, cuidado. Oi, neném. Não, deixa aí. A cagada! A cagada! Sai daí, Miguel, vem colocar Dá a blusinha. Calma aí. Agora sim, Vídeo da fogueira. vai pra lá, já que você não quer jogar. Meu, o que você vai fazer com o meu cooler? O meu irmão tem Minecraft. Sai daí, o pinhão começa Miguel. a explodir. Ô, Zé, não é pipoca. Cara, não pergunta. Não pergunta. Cadê o celular dele? Cadê o celular dele? Cara, você que filma. Miguel, onde tá seu celular? Tá comigo. Empresta pro João pra ele jogar Minecraft. Mas os Minecraft não tá funcionando até agora. Sério? Deixa eu ver. Com certeza tem pinhão Tem como embaixo, você passar né? desse pra esse. Que tem. Já tentei, cara. Não funciona. Aqui, ó. Não tem como você baixar no celular. Fazer fogueira, né? Não. Por quê? Por que dá bug? Ó, tá entrando. Ó, se apareceu alguma mensagem na tela, chama eu. Gente, que coisa linda. Por Olha quê? lá, tá explodindo já. Ouviu o Só dá barulho? pra mim. É pinhão assado. Tem até seu namorado. Não, isso aí é o celular do meu irmão, Vamos cara. sentar lá. Você vai tirar ficar. Joga o pinhão Fogueira. lá, né? Ó, que coisa linda. Cara, eu vou Agora não pode filmar. jogar não, né? Não pode. Ô, gente. Pode jogar? Tá quentinho. Ô, você não viu o hominho lá no Fantástico? Não, o homem Fantástico sabe nada. Deixa eu pegar. Onde você enfiou o cooler? Ah, tá ali. Deixa ele aqui. Eu vou deixar, calma aí. João, vem aqui. Você ainda tem aquele jogo tipo GTA? Não. Não tem mais nada? É. Gastei tudo com a merda do editor de vídeos. Ai. Gente,
Coloquei o casaco. Rodrigo. Ô, João. Calma aí, vou lá na fogueira, já volto. Ih, a chama baixou. Vou fazer outra. Vamos fazer duas? Quando o Júlio perdeu a bota, João! Duas fogueiras, meu. Duas fogueiras, meu irmão. Duas. Fogo em dobra. Quero não, cara. Sou preguiçoso, meu. Ih, meu pé tá doendo de tanto andar hoje tentando gravar um vídeo bom. Não dá. Eu sei. Gente, esse aqui é um... Caramba, eu tô cego de novo. Gente, calma aí. Ó, eu vou colocar meu dedo em cima da lanterna. Isso aqui é um... Joga isso. João, Joga. de noite não pode deitar na rede, lembra? Minha tia Matilde falou isso. Gente, a luz agora está vermelha. Provavelmente... Coloca em cima do cooler. Gente, provavelmente agora a luz está vermelha e tá queimando meu dedo. Ai, tô cego. Ai! Tá queimando? Se ficar com o dedo aqui, queima. Calma eu aí, ver. calma aí, deixa eu falar, gente. Isso aqui é o vídeo descansando de tantos vídeos. Sério, a gente ficou o dia inteiro tentando gravar vídeo. Deixa eu ver se ainda tá gravando. Está. Gente, meu pai é... O que é isso? Meu diário. Faz vai. Mas não tem nada escrito, porque eu não encontro nada pra escrever aí. A gente pode escrever um relatório sobre hoje. Relatório da missão? É. Falhada. Mas é pelo menos uma folha boa, né? Do começo, né? A folha do reloginho, né? Essa daí, meu. E vê se não tá de ponta cabeça. Não tá de ponta cabeça, pode escrever. Relatório da missão, nós cagamos geral. Tony. Que isso? Tons. Tá, agora escreve. Relatório da missão, nós cagamos geral. Vou escrever. Aqui, ó. Vai ficar cronológico. Deixa eu ver. Gente, isso daqui é o sagrado e poderoso cooler. Nada fere o cooler. Tô que nem Renato Garcia mexendo minha mão aqui, sabia? Se você faz... Ó, calma aí, eu tô fazendo sombra, ó. Eu tô que nem Renato Garcia fazendo isso daqui. Caramba, minha sombra tá louca, ó. Chabluski, chabluski, chabluski. A minha mão acompanha a sombra, daí parece... Deixa eu colocar ali. Calma, minha mão acompanha a sombra, daí na câmera, pra mim, parece que parece que eu tenho um poder, parece que tá pegando a essência de mim. Uma essência negra, Pronto, porque ó. eu sou... Eu coloquei merda de gravação. Merda de gravação, exatamente. Vou transformar esse diário no diário das merdas de gravação. Pode arrancar essas coisas? Não? O quê? Porque se arrancar, o resto cai. Cara, não mexe no meu diário, cara, por favor. Você vai merdar mais do que tá merdado. Gente, já acenderam a segunda fogueira de hoje. É... rabisco. Eu peguei um pinhão. Eu peguei do fogo. Minha mão queimou. Parabéns. Eu vou lá pegar. Vem minha caneta. Olha aqui. Legal. Ela é essa que nem pipoca. O Saber já fez um vídeo sobre a pipoca. Sobre como a pipoca explode. Comeu. Gente, eu não vou comer pinhão, não. E eu vou brigar. Você treta mesmo. Não sei de quem é esse celular, mas vou colocar aqui dentro do cooler. Ah, vai ficar assim agora. Ó, tá frio? Vem aqui! Não vem! Não vem! Oh, que legalzinho, ó, fogo. Agora, excelente, na hora que vai fazer o pulo S, ele Eu quero pinhão. Ah, tá aqui pular. Foi isso o vídeo, vai ter parte 2, fica esperando aqui.